localizado no bairro São Lourenço, em sede própria de 37 mil metros quadrados. O Colégio do Bosque Mananciais trouxe a Curitiba um projeto pedagógico de vanguarda, criado há 5 décadas por pais e educadores e já consolidado em mais de 40 países nos 5 continentes. Do berçário ao ensino médio, concilia a excelência acadêmica com valores humanos. Formação trilíngue, inglês e espanhol, com certificações TOEFL, Cambridge e Delhi no final do ensino fundamental. Programa de dupla formação. Seu filho obtém aqui o diploma americano de High School. Venha nos conhecer. Colégio do Bosque Mananciais, 3042, 1900.